Olá, meu povo bonito deste canal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Estou iniciando mais um vlog aqui na estrada, que eu vou para a cidade e vou lá pegar minha cunhada. Ela mora em São Paulo, mas aí ela vem passar uns dias comigo. E eu tô indo lá na rodoviária e vou trazer vocês junto comigo. Bora pro vídeo, meu povo! Bom, pessoal, já cheguei aqui em Piracicaba, já saí do terminal e agora eu vou ali na feirinha e eu já vou comer um pastel e eu vou mostrar um pouquinho da feirinha daqui pra vocês até a hora da minha cunhada chegar. E ela pegou o ônibus lá em São Paulo de 7h15 e provavelmente ela vai chegar aqui 10 e pouquinho, então quando ela chegar eu mostro pra vocês. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. Got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Bom, pessoal, já tô aqui na rodoviária, ela já chegou. Eu vou ver se ela quer aparecer aqui, não sei se ela vai querer aparecer, porque ela é muito vergonhosa. Mas já vou mostrar um pouquinho da rodoviária pra vocês. Now, since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, 'cause you know me, yeah, you know me like nobody else.
esperando o Ismael vir pra buscar nós. E até agora já é 1h da tarde e nós estamos aqui parando. Agoniada. Pra ir pra casa, Laiane. Ai, com sede. Ir pra casa com sede, com fome. Eu doida pra tomar um banho abafado. Já tá magro. Uns carrinhos. Pois é, ainda bem que eu fiz comigo, deixa eu tudo. Bom pessoal, estamos aqui ainda na cidade. Estamos aqui na loja Casas Bahia. Ismael veio aqui olhar uma cama box, porque minha mãe vai vir pra cá passear. E aí a gente vai comprar uma cama. E se der certo uma máquina de lavar também, porque eu tô sem nenhuma. Ele queria comprar um tanquinho, mas eu prefiro a máquina e vamos dar uma olhada. Se der certo, eu mostro pra vocês. I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me, yeah you know me like nobody else. Olhando as máquinas de lavar. Hein, Laiane? A da menina que eu sigo no YouTube disseram que ela é dessa aqui. É legal, porque isso é bem da hora. É. Da Samsung. Deixa eu ver amanhã. Ismael tá ali vendo se vocês não... Ismael tá ali vendo, a Laiane lá atrás. Ismael tá ali vendo a máquina, porque as camas a gente tá olhando, mas aqui na Casa Bahia tá muito cara as camas box. E aí a gente viu uma máquina de lavar ali na promoção e Ismael tá vendo ali se ele vai conseguir tirar no nome dele. Ele tá ali, sentado. E aí ele tá vendo se vai conseguir tirar no nome dele. Se ele conseguir, a gente vai comprar. Confere? Tá sentado. Só que aí agora só entregam na semana. Pra onde vamos? Deixa não aí, mãe. Tá desligada. Tá desligada. Vai, moça. Vá, dança. Deixa não aí. Olha o menino lá, ó. Tá cansada lá aí. Tá esbaforida, né? Cansada também. Foi pra... Pateia. Pateia de ninguém meteia, né? Foi perto. Olha lá, Yane. Legal aí, pessoal. Bom pessoal, conseguimos comprar a máquina de lavar. Estava muito ansiosa de uma máquina. E só não comprei uma cama porque está muito cara. Vamos deixar para o mês que vem.
E eu vou mostrar qual foi que eu peguei aqui pra vocês. É essa aqui, tá na Mostrei, 14 quilos, da Electrolux, 14 quilos. Minha primeira máquina de lavar na vida, graças a Deus. Obrigada, Jesus, por essa dádiva, né, de poder comprar alguma coisa assim. Hoje é 31 de dezembro. E é o meu presente de ano novo, né? Você também. Meu esposo me deu. Bom, pessoal, já cheguei em casa. Graças a Deus já estamos aqui. Eu, minha cunhada e meu esposo. A gente conseguiu comprar a máquina de lavar. Não compramos a cama, como eu já falei. Deixamos para o mês que vem. E vai chegar na quarta-feira, no dia 4 de janeiro. E eu tô muito feliz, graças a Deus. E já vou finalizar esse vídeo com vocês, que eu vou começar outro depois. Fiquem todos com Deus. Se inscreve no meu canal, ativa o sininho. Dá um like, compartilha. E até o próximo vídeo. Tchau!